dia, amigos do Revira Mundo. 9 horas, 8 minutos, estamos saindo da hospedagens Cabana Dom Niba, em Vila Cerro Castilhos, onde nós nos hospedamos essa noite. Estamos iniciando o 14º dia de viagem. Hoje temos em torno de 120 quilômetros até a cidade de Puerto Rio Tranquilo, onde a ideia é fazer o passeio aquele das capillas de mármore, capelas de mármore. Essa foi a visão que nós tivemos essa noite da janela do nosso quarto. Até as 9:30 da noite tinha sol, ao menos claridade, né? E ainda tinha sol no alto ali das montanhas. E vamos seguindo então. Dizem que são em torno de 10 a 20 quilômetros de asfalto e de 90 a 100 de ripe agora. Acredito que agora a questão do asfalto na carretera austral ficou para trás. Teremos pouco asfalto a partir de agora. Vamos torcer que a estrada esteja boa, ter um pouco de paciência e seguir o baile no dia de hoje. Nos acompanhe aí que as imagens aqui na carretera austral, aqui dá para prometer, as imagens são maravilhosas. São lindas as imagens. Vamos passar aqui no Copec, diminuir um pouquinho a calibragem dos pneus, que tá pipocando essa moto, tá louco. E aqui já é a carretera austral, senhoras e senhores. Vamos ver aqui se tem o Copec, é um dos melhores postos que nós temos. Geralmente é o melhor atendimento no Chile, né? No Chile o melhor atendimento é Copec. Já fomos em BR, Shell, os caras não tem nada. Não tem negócio para encher um pneu, não tem um banheiro, não tem nada. Aqui o atendimento é um pouco melhor. Isso aí, pessoal. Voltamos depois com imagens da Ruta 7. Mas vamos fazer o último take aqui, ó. Da Dona Estela primeiro, né? E dessas montanhas aqui, ó, Vila Cerro Castilho, lugarzinho bem mais ou menos para o cara visitar. Primeiros quilômetros depois de Vila Cerro Castilho, sempre acompanhado das montanhas. E agora sim, depois de calibrar os pneus, aí baixado um pouco a calibragem, iniciamos o nosso dia propriamente na Ruta 7. Sempre com essas imagens assim que a gente brinca, a Estela diz que são imagens mais ou menos lindas, maravilhosas. Não me canso de elogiar as paisagens aqui da carretera austral. E o veredito aí com meia carretera austral é venha sem medo de ser feliz. Dica do dia: olhe bem a previsão do tempo e, se possível, reserve 2 dias extras. Vai que tu pegue que nem nós um dia de chuva inteirinho e aí nós tivemos que ficar parado. Ah, mas eu vou na chuva mesmo. Na chuva você não vê nada disso aqui, absolutamente nada. Aí qual é a lógica você vir de tão longe, estou falando no caso nós brasileiros, né? Vim de tão longe, um país que para nós, não vamos mentir, ele é caro para nós, é mais caro que o Brasil um pouco, mas tem maneiras de economizar, sim. Mas aí você vai perder esse dia aí, andando aí na chuva, além de ser desagradável, você não vai ver nada. Então essa é a dica de ouro de hoje. Olhe bem a previsão do tempo e, se possível, reserve 1 ou 2 dias a mais para tentar escapar da chuva, caso você pegue esse mau tempo aí. E vamos seguindo a nossa ruta aí. Que Deus nos acompanhe nesse dia de hoje, mais um dia maravilhoso. Aí, pessoal, continuamos na Ruta 7, paramos agora no mirador, mirante que tem aqui, para contemplar essa paisagem magnífica aqui. Olha aí, ó. Totalmente 180 graus rodeados de montanha.
Queria lá ver os adesivos, mas vou ver em seguida. Eu não posso atrapalhar a foto da dona Estela ali. Enquanto que um filma, o outro tira fotos. É assim a nossa dinâmica. E acabou, fim do pavimento. Ei, aqui é aquelas pedras soltas no início. Tomara que não seja todo o trecho assim. Deu uma murchada nos pneus e aqui começa a loucura. Já metemos no off aqui. A Estela já vai sem medo de ser feliz, né? Let's just get out of here. And when the gun sounds, we can start again. I don't blame you. Quando passa a máquina é complexo. Eu não sei se eu deixei a câmera ligada. Aí agora complica desligar aqui. Vamos tentar. Aí pessoal, a estrada melhorou um pouquinho, a Estela tá rindo. Porque quando a estrada tá ruim, ela pergunta, e aí, não filma, não vai filmar? Mas vou filmar de que jeito se eu tô com o CU na mão? E aí tu tá peleando ali, tu não consegue pensar em outra coisa. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é maior. A não ser controlar a tua moto. O difícil realmente a gente percebe é quando estão as pedras soltas, é quando a máquina recentemente passou. Ali atrás a Estela filmou a máquina passando, nós vinha num trecho atrás dela onde ela tinha passado. Olha, eu vou te dizer, hein, não é melzinho na chupeta não, é complicado ali aquele trecho. As pedrinhas são muito redondinhas aqui e são pedra, não tem, elas não cedem. Elas te empurram de um lado para o outro. E aqui você tem que achar o melhor trilho. E para trocar de trilho tem que ter muito cuidado aí. E isso tudo aí que o cara relata é segundo a experiência do cara, né? Tem cara que vem aqui e brinca, vai dizer que ah, o cara tá fantasiando. Mas dá para vir. Se nós estamos vindo, qualquer um vem. Mas é tenso em alguns trechos. Estamos passando pelo Bosque Muerto. As árvores mortas. A placa ali do mirador do Bosque Muerto. A estrada melhorou, né, amada? Melhorou bastante a estrada. A gente percebe claramente que é assim, ó. Se você pegar um trecho logo que a máquina passou, você vai ter um pouco mais de dificuldade. Ela dança muito e as pedras são um pouco maiores e bem redondinhas, então elas dão um trabalhinho. É, e o peso, a gente está carregando aí barraca, fogareiro, lona, todo o material de camping. Agora usamos só o fogareiro para fazer café e esquentar água para o chimarrão. A barraca até agora veio só para passear, porque as noites são bem frias aqui. Os lugares são lindos, mas as noites frias ainda não nos encorajamos de acampar. E acredito que cada vez indo mais para o sul, a questão da barraca ela vai ser só em caso de uma necessidade. Realmente, se nós não achar um pouso, alguma coisa nesse sentido. Confesso para vocês que eu que estava cheio de ideias de acampar, não estou por acampar. Se for possível, à noite um lugarzinho fechado. As casas do Chile aqui são todas de madeira, os hostels que a gente tem pousado aí de madeira, a gente se surpreende o quanto é quentinho lá dentro. Então acredito que uma noite na barraca aí tenha seu perrenguezinho aí, o cara tem que encarar um frio legal. Tá peleia aqui na Carreteira Austral, subindo um cerro agora,
como a gente diz, enquanto não passar a máquina e tiver o trilhozinho, estamos no céu. Ela consegue pegar esse trilhozinho, hein? E vai indo. Tem umas costeletas de vaca e buraco em alguns trechos também. Mas tudo o pessoal que faz o off aí, tudo já sabe, ó. Ó o carro, ó o carro. Esse é o problema quando passa um carro. E os caras vêm chutando, ó. Lá em cima vem outro. E os caras não alivia aqui, os caras dão no bucho. E aqui tem pedra e eu não vou conseguir ver por causa do pó. E aqui começou uma parte horrível de novo, mano. Não, acho que ainda é menos pedra que lá no início. Mas tá pior do que o trechinho livre que nós pegamos agora. Pela carretera austral, olha que imagem bonita. Aqui estamos num trecho mais estreito, com mata mais fechada. Mas sempre, ó, o veículo amada. Mas sempre com a presença das montanhas. E depois que passa o veículo, tem que limpar os olhos de vocês aí, senão vai ficar tudo nuviado aí depois. Passamos já por alguns lagos, né? Como é que era o nome de um lago? Lago Cofre. Passamos por um outro que tinha nome o quê? De Verdes? Verde, não me lembro não. Lago Verde, isso mesmo. Com a água bem verdinha, né? Lindo, lindo demais. As paisagens da Carretera Austral. Muito lindo. Olha só que bonito, pessoal, o trecho que nós estamos passando agora. Carretera Austral, como a gente diz, é cada curva um flash. E aí a dona Estela Mares, ó. Firmezinho. Aí pessoal, chegando no KM 780. Então mais de 50% da Carretera Austral já percorridos. Faltam aí menos de 500 quilômetros. Pelo visto esses 500 aí serão mais puxadinhos. Cada um com seu sofrimento. Estamos falando, eu e Estela, aqui dos ciclistas. Daí a gente tem trecho aí que a moto é pesada, né? O cara sofre um pouquinho para segurar ela no trilho. E aí a gente olha os caras com as bicicletinhas. E aí a gente fica pensando, ah, o cara tá de boa, né? Não sofre naquele trecho. E ele deve pensar o mesmo. Ah, vocês estão com um motorzão aí, de barbado. Olha que lugar bonito! Lindo demais! Como é que diz o cara aquele? Que bonito!
um takezinho aqui em cima da ponte na carretera austral. Vai, dona Estela, se mandar na frente. Pois eu sofro para alcançar a patroa. Aí, pessoal, passando por um túnel verde. Muito bonito. É, o caminho, os veículos acabam nos atrapalhando as filmagens. Então, pessoal, encontramos agora um argentino, Hernan, isso, né, amor? Hernan empenhado aí com a câmera totalmente rasgada, mas ele tinha uma outra câmera e não estava conseguindo colocar a câmera. Na verdade, ele não conseguia botar o ventil ali no buraquinho do aro. E colocar o pneu de volta ali, talonar o pneu. Paramos ali, dei uma mão para ele. Até filmei o início um pouquinho, depois eu cortei a imagem porque ia ficar muito longa. Mas tiramos foto final já com o pneu certinho. E aí ele pegou e disse que não, colocar a roda era com ele ali e tal, e nós estamos seguindo. Mas enfim, deu uma mão lá pro cara lá pra... Sozinho não sei, talvez conseguiria, mas ia sofrer bem mais. Em dois nós já sofremos ali. A dificuldade, por incrível que pareça, foi colocar o ventil no aro ali. E depois talonar, até que eu acredito que foi mais fácil do que eu imaginei. Mas deu tudo certo lá, ele tá só montando a roda e já vai seguir também. Bom, provavelmente vou encontrar ele ali em Puerto Rio Tranquilo, que ele também vai fazer o passeio das Capillas de Mármore. Ah, que lindo, hein? Que bonito! Este é o Chile, povo! Ó, pessoal, chegamos ao Lago General Carrera. 970 quilômetros quadrados de superfície. Olha que lago lindo! Esse poderia ser Lago Azul, né? O Lago Azul, porque realmente, não sei se a câmera vai mostrar, mas esse é o Lago Azul. Então é esse aqui que nós vamos cruzar depois ao lado dele até a Argentina, amor. Que é o Passo Chilitico. Mas esse aqui vale a pena uma filmagem, uma foto. Como eu disse, se a câmera não mostrar, mas eu vou descrever. Incrivelmente azul o lago, na parte profunda lá. Que aqui dá para ver, ó. Tem água por cima aqui, ó, transparentíssima. E lá fica todo azul na parte mais funda. E lá no fundo, e ali, a montanha nevada como sempre. Esse lago, para explicar para vocês, ele ocupa parte do território chileno e parte do território argentino. No lado chileno aqui, o nome dele é General Carrera. E no lado argentino, o nome dele é Lago Buenos Aires. Mas é o mesmo lago. É isso aí, povo. Belezas da Carretera Austral. Tornando aqui parte do Lago General Carrera, direção a Puerto Rio Tranquilo. É, a estradinha é bonita aqui, mas dá uma emoção aqui andar perto do lago aqui. De um lado esses paredão, do outro lado é penhasco. A estrada é excelente aqui nesse trecho. Rico, muito lindo. Aqui na carretera o cara, é legal que eu estudei o trajeto, né?
E aí agora, os últimos dias vindo de viagem, eu acabei não olhando mais os atrativos. Mais ou menos eu sei a sequência deles, mas de algum modo, quando chega no lugar assim que nem esse lago, eu li tanta coisa, vi tantos vídeos, aí chega nesse lugar aqui e o cara se emociona. Porque o cara lembra lá o momento que o cara tava vendo os vídeos dos outros. E aquilo parecia tão distante, tão longe de acontecer. E aí agora chega o momento, faz uma curva e tá ali o Lago General Carreira. Duvido que a GoPro mostre o que é isso aqui. Cara, tem que olhar para tudo que é lado para ver. E é tudo muito grande aqui, uma imensidão. A montanha, o lago, tudo aqui é enorme. A gente se sente pequeno nesse mundão de Deus aqui. Ó, olha aqui, ó. Que abertura linda, ó. Olha os peral aqui, os pedre, barranco. Eu esperei um caminhão, um outro veículo passar. Esperei tudo para fazer essa filmagem, me veio outro carro de lá. É, pessoal, a gente esqueceu de reservar a carreteira austral somente para nós. Vou tentar limpar aqui os olhos de vocês. E essa é a ideia aqui, ó. Eu queria filmar esse cenário sem poeira, sem veículo, sem nada. E vou filmar. Espero que não venha outro veículo, nem de lá, nem daqui. Esperar aquele veículo lá fazer a curva. A Estela já se mandou lá na frente. Mas azar, aqui vocês já vão ter uma base. Aí vem outro carro lá atrás. Não adianta eu esperar, senão eu vou pegar pó de novo. É, fazer o que, né? O povo fazendo turismo, ó. Mas esse cenáriozinho aqui, ó. Coloca uma música aí, Estela. Viver é um perigo constante. Quem tem medo de perder, não joga. Quem tem medo de cair, não vai. Segunda lenda, quem tem medo de cair, não vai. Segunda lenda, quem tem medo de cair, não vai. Segunda lenda, quem tem medo de cair não vai. Segunda lenda, quem tem medo de cair não vai. Quem tem medo de... Chegamos, pessoal, a Puerto Rio Tranquilo, vencidos aí, 100 quilômetros de off. A Estela já me avisou para não acelerar muito, porque senão eu vou passar da cidade, é tão pequena que é. Já achou o posto Copec ou não? Ela já achou o posto. Temos a informação que ao lado do posto aí tem uma empresa de turismo. Aqui, ó, restaurante.